Olá pessoal, beleza? Pessoal, no vídeo de hoje quero estar trazendo para vocês um exemplar show de bola. Fica comigo até o final do vídeo, vocês vão ver que vale a pena. Quero mostrar para vocês uma bike, pessoal, muito cobiçada por todos os colecionadores. Qual colecionador que não gostaria de ter uma bike dessa nos seus exemplares lá? É a mais difícil, pessoal. É a mais cara. Entendeu? Não estou exagerando, pessoal. É difícil, cara, e não consegue encontrar em lugar nenhum, pessoal. Não acha em loja. As poucas que restaram, pessoal, estão na mão de colecionadores. Essa bicicleta, pessoal, ó, vou mostrar para vocês agora. Essa aqui, ó, é uma Tigrão, pessoal. Essa bicicleta marcou muito a época dos anos 70. A molecada ficava louco para dar uma bicicleta, essa aqui, ó. Tinha as bonaretas, as berlinetas, mas somente, ó, quem tinha isso aqui, o cascalho, que poderia ter uma bike dessa aqui, ó. Os filhos dos riquinhos, né, dos coronel, que tinha uma bike dessa, pessoal. E ela, como ela era uma bicicleta muito fraca, ela não passava no teste da molecada, pessoal. A verdade é essa, ela não passava no teste da molecada. Tanto é que a Monarca depois melhorou só as bikes, né? Fez as monaretas. Dos anos 70 para trás era mais fraca, pessoal. Olha, 70, 68. A Tigrão, então, dos anos 70 foi a mais fraca que tinha. Por isso que ela se torna cara, devido à dificuldade de encontrar. Sobrou pouquíssimos exemplares, pessoal. E esses pouquinhos que sobrou, tá na mão de colecionadores. Eu já vi pessoal pedir 10, 15, até 20 mil reais numa bike dessa. Certinho? Eu, como não tenho condições de comprar uma dessa, e nem se eu tivesse também, não é fácil de achar, eu resolvi fazer minha própria bike. Tá aqui, ó. Eu quero mostrar para vocês cada detalhe dessa bicicleta, como foi feito, pessoal. Foi feito tudo manualmente. Fiz em casa, pessoal. Eles me chamam de professor Pardal, tá vendo? Mas eu sempre falo, quem quer dar um jeito, quem não quer dar uma desculpa. Eu era louco para ter uma bike dessa aqui, ó. Resolvi fazer uma réplica. Ficou muito parecido, pessoal. Acompanhe o vídeo até o final, vocês vão ver que vale a pena. E lembrando, pessoal, inscreva-se no canal, deixe o seu like, compartilhe esse vídeo. Não se esqueça, ative o sininho para você receber as notificações toda vez que eu levantar um vídeo para a plataforma do YouTube, certinho? E sem mais delongas, sem enrolação, bora pro vídeo que eu vou mostrar para vocês os detalhes dessa bike agora. Pessoal, antes de mostrar aqui, eu quero mostrar isso aqui, ó. Tá vendo esse quadro dessa linda barra circular Mirim? Ele pode ser seu, tá vendo, ó? Isso aqui eu vou sortear, pessoal, no canal aí, ó, que bateu os 10 mil inscritos, tá vendo? Eu vou sortear essa bikezinha, esse quadro aí, tá vendo? Olha, vocês viram, é uma Mirim. Monark Mirim, tá vendo? Olha que coisa mais linda essa bikezinha aí. Então, como eu tinha prometido, né? Quando eu comecei o canal, eu sorteei um Tigrão, quando bateu 1.000 inscritos. Agora eu vou sortear esse quadro dessa barra circular Aro 20, tá vendo? Essa bicicleta, pessoal, eu falo bicicleta, mas isso aqui é um quadro, né? Isso aqui eu fiz do zero. Olha os detalhes de cachimbo, pessoal. Como o Monark não fabrica bicicleta desse estilo mais, tá vendo, cachimbado? Eu resolvi fazer umas réplicas, tá vendo? Fica muito idêntico, pessoal, ó. Isso aqui é tudo feito artesanalmente mesmo, feito na mão. Tá vendo? Então eu vou sortear essa bikezinha aí, ó. Bateu os 10 mil inscritos, eu vou sortear esse quadro aí, ó. Aí a pessoa depois monta do teu gosto, né? Coloca as peças do jeito que gostar, né? Que preferir, né? Aí eu fiz ela, tá vendo? Como fosse uma 78 5 estrelas, tá vendo? Ficou show de bola essa bikezinha. Então vamos lá para Tigrão, né? Pessoal, vou mostrar cada detalhe. Fica comigo até o final disso, vocês vão ver que vale a pena. Cada peça que tem nele, eu vou falar os detalhes de como foi feito, tá vendo? Tá certo? Então vamos começar aqui, ó. O garfo dessa bicicleta aqui, pessoal. Eu fiz o garfo dessa bicicleta aqui tudo, tá vendo? Do zero, pessoal. Desde a mesa aqui da direção, aqui o espiga, tá vendo? Ó, as molinhas, tá? Foi tudo feito aqui na oficina, pessoal. Essas molas que eu peguei um ferrinho, fui rodeando em volta de um cano, fiz as molas, tá vendo? Ó. Eu fiz o cobre corrente, tá vendo? Que isso aqui é o aviãozinho, né? Fiz as lanternas, pessoal. Você vê isso aqui, ó. Isso aqui eu peguei um tubo de 2 polegadas, cortei dois anel assim, tá vendo? Ó. Soldei a traseira dele aqui. Fiz sua parte que parafusa. Olha isso aqui pra você ver, ó. Isso aqui é tampa de lata de spray. Não ficou legal, não ficou? Vai comprar uma lanterninha. Isso aqui é mais de R$ 200 num par de lanterninha. Isso aí, tá vendo? Essa e essa aqui, ó.
Esse para-barrinho, tá vendo? Legalzinho, ó. Esse para-barra aqui, eu peguei um litro vasilho, né? Aquelas vasilhas que vem com amaciante para pôr na roupa, para lavar roupa. Peguei só para aproveitar o plástico, que é um plástico duro, tá vendo? Ó. Para me fazer esse para-barrinho, tá vendo? Porque na verdade o original é assim, pessoal, ó. Tá vendo? Como eu tô fazendo tudo réplica, então resolvi passar, eu vou fazer, eu mesmo fazer um. Ficou até legal, tá vendo? Essa lanterna não foi eu que fiz, não. Essas aqui foi eu que fiz, ó. Fiz, né? Se quiser colocar a luz aqui, uma lâmpada aqui também, pode furar aqui, passar uma fiozinho, passar a lâmpada e dá para clarear. Olha, você vê esse banco aqui, ó. É o banco banana que eles falam, né? Fiz tudo, pessoal. Até esse guarda-rei aqui atrás, tá vendo? Tudo com regulagem. Agora, lógico, falta encapar, né? Com o estufamento, encapar ele com aquele corvinho, cor de tigre. Olha o que seria aqui dentro. Coisa mais linda, pessoal. Ó. É uma Tiger Cross. Esses nomes às vezes mudam, pessoal, devido ao ano da bike, tá vendo? Como eu fui comprar os adesivos, não tinha o da Tigrão. Mas o quadro é o mesmo, tá vendo? Aí eu peguei e comprei o da 77, né? Tá vendo? O adesivo da 77, que é o 76 Monarch 5 estrela, né? Aí ela é a Tiger Cross. Olha os detalhes dessa bike, pessoal. Fiz tudo aqui na oficina. Fui dobrando as chapas. Ah, pessoal, outro detalhe. Geralmente, olha esse vestaninho aqui, tá vendo? Aqui e esse aqui, ó. Geralmente a Tigrão vinha com esse fininho, tá vendo? Assim, dessa grossura, ó. Olha a grossura que eu coloquei isso aqui, ó. A largura do tanque é mais grosso, tá vendo? Na Tigrão original, esse aqui também é mais fino. Eu pus tudo mais grosso, pessoal. Essa bicicleta com um adulto pode andar nela tranquilo, que eu pus, além de ser um cano mais grosso, eu coloquei na chapa também 14. Chapa grossa, mais grossa, pessoal. Pode. Às vezes você vê a grossura do cano, que manda é a espessura da chapa, a parede da chapa, entendeu? É chapa grossa. Aí, ó, tá vendo? Ó, o brasãozinho. Ficou legal. Eu pus um farol aqui, tá vendo? Depois eu vou colocar o dínamo nela para tocar aqui no pneuzinho. Para acender a luzinha, a luz, né? Aí ficou uma bicicletinha bem legal, né, pessoal? Aí, o pessoal que tá assistindo, olha o que eu faço aqui também, ó. Fiz uma miniatura da BR-65. Olha que bicicletinha mais bonita, pessoal. Pessoal que tem acompanhado o canal aí, né? Sabe que eu faço umas réplicas, né? Então tá aí, ó. Vou sortear essa aqui, pessoal. Se você ainda não é inscrito, ainda dá tempo. Tem que ser inscrito, viu, para participar do sorteio. Se não for inscrito, não vai estar participando. Não vou pedir exigência nenhuma, pessoal. Eu vou pedir, ah, tem que compartilhar o vídeo, tem que marcar amigo, tem que fazer. Não vou pedir nada. Só, a única coisa que eu peço é para ser inscrito no canal. Se for, vou estar sorteando esse quadro aqui, né? A coisa mais linda, ó. Bicicletinha tudo cachimbadinha, tá vendo? Então tá aí, ó. A Tigrão, isso sempre eu falo, pessoal. Quem quer dá um jeito, quem não quer dá uma desculpa, né? Como eu era louco para ter uma Tigrãozinha, eu pensei, vou fazer a minha própria Tigrão. Tá vendo? E ficou bonito demais, né? Ainda não tá assim 100% acabado, pessoal. Ainda quer fazer a forração do banco ainda, né? Colocar a espuma, o corvinho, que é de rajado de tigre. Vai ficar bonita demais da conta. Vou dar um melhoramento um pouco nessa coroa, tá vendo? Pôr uma coroa nova, trocar essa corrente aqui, ó. Esses pedais, vou dar uma limpada boa nele. Pessoal, a gente fica doido pra já apresentar a bike, né? Você vê, ó. Mas ficou bonita, já tá andando, pessoal. Já tá funcionando, eu já andei nela, ficou muito legal. Pra quem não sabe, ó, o freio dela é o freio contra-pedal, pessoal. Não sei se o pessoal conhece ele. É no cubo, ele freia assim, você gira o pé de vela para trás, tá vendo? Gira para trás aqui, ó. Aí freia lá dentro, ele expande. É um freio muito eficiente, tá vendo? Eu não quis colocar cabo de aço nela nem nada. Talvez o pessoal ia falar: ah, mas cadê os freios dessa bike? Porque eu gosto muito de freio. Tá vendo esse aqui também, ó? É um freio contra pedal, tá vendo? Essa aqui já é freio varão, tá vendo? Esses freios, pessoal, eu nunca gostei muito desses freios, não é muito confiável, né? Tá vendo então? Tá aí, ó. A Tigrãozinha, coisa chique mesmo. Pessoal, esse aqui, ó, é aro 20 atrás, né, na traseira, e aro 14 na frente, tá vendo? Então tá aí, ó. Bicicleta quase que 90% artesanal, né? Algumas coisas que
que eu não fiz foi que foi o laço usaram, né? Pé de vela. Às vezes a pessoa vê a Monark, por exemplo, a Monark não fabrica tudo não, pessoal. A Monark, às vezes, a maior parte ela monta as peças, ela compra as peças, manda as peças, vem tudo timbrada, né? E depois monta as peças. Tem pessoa que acha que a Monark fazia tudo, não fazia não. Ela compra pneu, por exemplo, da Pirelli, da Levorin, né, da Magion, sei lá, de qualquer outras marca aí, ó. Por exemplo, os Cubo era Favorite, ou era sei lá, de outras marcas qualquer aí, né? Os pé de vela, da Metal Ciclo. Então tem várias empresas que forneciam peça para a Monark, ela era mais uma montadora. Então aqui eu estou como se fosse um montador também, né? Só que a maior parte das peças que foi eu que fiz, pessoal, tudo artesanal. Professor Pardal mesmo. A gente fala Professor Pardal, mas muitas pessoas às vezes lembram do gibizinho, né? Tinha aquele Professor Pardal que fazia as invenções lá, né? Então tá aí, ó. Tigrão, coisa mais linda mesmo. Você vê a Tiger Cross, né? Que é nada mais, nada menos que um tigrão, certinho? Tá aí, ó. Pessoal, lembrando, ó, vamos inscrever no canal aí para participar desse quadro aqui, ó. Bateu os 10K e vou estar sorteando esse quadro aí, ó. Se você não é inscrito, dá uma força pro canal aí, certinho? Te aguardo você no próximo vídeo, pessoal. Me acompanha aí, ó. Vai seguindo o canal aí, ó. Tem pessoa que já me segue há muito tempo aí, ó, muitos anos, ó. Antes de bater os 1.000 inscritos, já me segue aí, ó. Meu canal agora, dia 29, vai fazer um ano, né? De 31, vai fazer um ano. Certinho? Graças a Deus está crescendo, com a ajuda de vocês aí, ó. Um abraço a todos. Já te espero vocês no próximo vídeo aí, pessoal. Um abraço, fique com Deus.